Hip hop no trem. Richard! Hey!
Bring it. 6'4" with the strength of Samson. Yeah. Running over niggas like I'm Rodney Hampton. Say adios when I thought the ropes making moves. Got the mic in my hand. Freaking spooky like a ghost. Cause Bring it. 6'4" with the strength of Samson. Running over nigga like I'm Rodney Hampton. Say adios when I thought the roast. Making most of the mic in my hand. Freaking spooky like a ghost. Cause nice.
Yeah. Yeah. Antes de tudo, galera, muito obrigado. Agora sim eu tô ficando rouco. Tudo bem. Né? Satisfação. Valeu, Mate in Breaking. Valeu, Zé. Correria total. Muito obrigado, IDM. Parabéns, mano. Essa família é linda demais, de verdade, mano. Muito feio. Pode bater palma aí, gente. Bate palma pra IDM, Mate in Breaking, pra cada um de vocês que tá aqui. Fechou? Vamos lá? Yeah. Yeah. Fechou? E aí, família? Contando comigo do 100. 100! 90... Tô brincando. 5. Deixa eu baixar aqui. Não, deixa eu pra cá, porque ele pô, levanta, sai gritando. E a Crio, campeã do Mate Break, final São Paulo. É, na contagem de 5, 4, 3, 2, 1. Yeah! Hip Hop no 3.